Indo. Olha, cadê o vovô? O vovô. Não, olha, está ali. Pega! Olha. Andrew. Ai, querida. Ai, querido lindo. Olha, olha, eu vou olhar para a mamãe. Diz bye-bye. Vais lá lá? Ah, não pode ir lá lá. E lá vão as unhas. Diz corre, corre, corre. Diz corre, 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 corre. Oh, oh, um sal. Sal. Isso é um. Para aqui! Eu escuto! Andrew, tira o som! Som, tira o som! Tira! Tira, tira! Tira! Olha, o Andrew vai para o chão, vai para o chão, vai! Cara, porra! Vai para o chão! Diz porra! É um elefante! Diz vá para a porra! Diz já, vai!
Dessa maneira, acho que também. Era Andrew? Andrew? Andrew?
Api? Pode ser daqui você viu. Linda, linda. Pega, pega, pega. Dá-lhe, Manuel, olha a caixinha. Lá que eu posso espigiar. Olha o outro. Não, Emanuel. Não é assim, dá para espigiar. Que eu... Aqui é um passarinho. Deixa apanhar. Ela acha graça a despejar fora. Ah. Ai, ali a papinha. Não aperta? Ah, tá. Se ela apanhasse a grave, não ia lhe pegar na pá. Deixa eu ver se ela pega na pá a mão. Deixa eu ver se ela pega na pá a mão. Não, assim não, que eu falei que é com o olho. Deixa eu ver se eu peguei na palma. Yeah.
O fez? O papa. O está o papá, querida? Era Dari. Chama Dari. Ai, lindo. Só vinha para lá. Sim, sim, olha, quem é? A Marcela, olha, mas tu morro. Vai, mostra a mão. Acho que é isso, é assim. Como é que vai? Espera, já fechava? Vamos, gente. O que era lá? A cama é isso. A cama é isso. Paixão, querida, espião. Espião. Andrew, olha, Andrew! Eu já não tirei a pé. Não, eu não tenho, eu não tenho.